we got going. You hold the strings without me knowing. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that we're sinking? I need to find a way. Com mais episódio nessa série de Pixelmon, mano, sim, essa série que vocês gostam muito. Se você gosta de Pixelmon aqui no canal, deixa muito like e comenta aí embaixo que eu vou ficar super feliz, beleza? Enfim, gente, ó, hoje a gente tá aqui pra um episódio super legal. Hoje a gente vai tentar colocar o nosso Greninja no level 100, mano. Sim, porque o meu Greninja tá quase chegando no level 100, tá level 62. E hoje a gente vai tentar colocar no level 100, porque a gente vai começar a lutar com os pokémons alto contra uns bosses, tá ligado? Pra gente tentar colocar ele no level mais alto possível, mano. Quero tentar pegar um pokémon level 100 já, tá ligado? Enfim, antes da gente tentar fazer isso, a gente vai aqui recomendar uma host, que é a host que tá patrocinando a gente, que é a Ultra Host, mano. Então, se você quiser jogar com seus amigos aí um servidor de Minecraft, vai no primeiro link da descrição, compre um servidor lá. Pede seu pai ou sua mãe se for comprar, beleza? Não compra sozinho, pede a eles pra você comprar, porque também não é 20 reais, tá ligado? É bem mais carinho. Mas, mano, vale muito a pena. Vale muito a pena, que não tem lag nenhum. Eu sempre uso, usei lá no Ultimate, agora eu tô usando o Pixel 1, então muito obrigado. E é isso, gente, ó. Vamos aqui, entendeu? Antes da gente evoluir, colocar o cotinho de inscritos. E hoje quem vai me ajudar é o Nicolas. Tamo com você, Nicolas, da equipe Rocket. Então, meu querido, travou aqui, mas... Aê, aí, meu querido! Aê, meu querido! Ô, Nicolas, você tem que começar a fazer o bordão, meu querido. Você é da equipe Rocket e não faz bordão? Pera aí, então. Como é que é mesmo bordão? Eu esqueci o bordão. Prepare-se para encrenca. Vai. Encrenca em dobro. Ah, velho, eu não lembro. Já tem vai, calma, cara. Deixa eu ver. Prepare-se para encrenca. Encrenca em dobro, pra você que não conhece meu lema. Para defender o mundo da devastação. Para unir as pessoas de nossa nação. Para colorir os mares do amor, alguma coisa assim? Alguma coisa. Para o céu das estrelas, Jesse! Nicolas e Pedro! Equipe Rocket decolando na velocidade da luz! Vai você! E renda-se agora prepare-se pra lutar, lutar! Virilha, é isso aí! Tirita, é isso aí! Mas tudo bem, mano, que merda, mas tudo bem. Vamos aqui colocar o desenho dos inscritos, porque todo episódio a gente tem cantinho dos inscritos, tá ligado? Pra que você não sabe. Ai, gente, há muito tempo que eu quero fazer. Eu vou matar tudo, velho. Você nem sobe aqui mais, seu filho da mãe. Mas tudo bem, ó. Vamos aqui colocar o desenho inscrito. Pra quem não sabe, é só você mandar um desenho lá no meu Twitter, @pedroyt, que vai estar na descrição do vídeo, sei lá. Eita, travou tudo. Mas tudo bem, vamos lá. E qual é o nome do inscrito de hoje, meu querido? Fala aí pra mim. Meu querido, o nome do inscrito de hoje é o Arthur Vilas. Arthur com H ou sem H? Com H. Arthur Vilas, beleza, beleza. Boa, mano. É que tem vila de vila de vila de Arthur, entendeu? Tá certo. Entendeu? Para de quebrar o negócio, filho da mãe. Para de quebrar o negócio. Beleza, ó. Vou colocar aqui o desenho dele, que ficou super legal. Que ele fez três iniciais. Ele fez os três iniciais da versão XY, amigo. Ele fez ali, ó. Fennekin, Froakie e Chespin. Olha isso, que da hora, mano. Que gostei, amigo. Gostei. Vagabundo, não. Filha da mãe. Seu filho da mãe. Eu ia coisar, eu ia trollar. Você tá achando que é gente, né, velho? Você tá achando que é gente. Mas, mano, muito obrigado, Arthur Vilas, pelo seu desenho curtir pra caramba. Ô, Nicolas, sabe o que eu consegui matar em off? O que que você matou em off? Olha o que eu peguei aqui. Olha o que eu peguei aqui. O que é isso? A Ampharosai. A Ampharosite. Ah, é mentira. É do Ampharos. Eu peguei o Ampharos. Ah, não. Sabe o que ele dropou também? Olha nas minhas costas. Olha nas minhas costas. Eita, bichinho. Você caiu lá embaixo. Cheguei, desce aqui embaixo. Ó. Olha que mentira, que ele dropou o Melite. Vou! Você tá brincando, mano. Muito bom, consegui uma Elytra. Só que eu não vou usar ela por quê? Porque eu preciso de fogos de artifício pra ficar boa, entendeu? A Elytra fica da hora quando tem fogos de artifício, porque você pode voar muito rápido mesmo. Mas enfim, mano, vamos dormir, amigo? Porque tá de noite, eu quero dormir, entendeu? E tem um tempo que a gente dorme aqui em casa. Mano, eu tenho que enfeitar essa casa, velho. Tá de terra ainda. Tá complicado. Tem até Pokémon que cava aqui, velho. Tem até Pokémon que cava ali, olha ali. Tem um Bidrill. Não, não é Bidrill. Como é que é o nome? Deita logo, filho da mãe. Pronto, meu querido. Relaxa. Os caras demoram. Sei lá, mano. Oxe.
Chupedo. Ó, tem um Rugenroll aqui também e tem um Dribur. É o nome do castor ali, sei lá. Mas tudo bem. Vamos lá, meu querido. Ó, tenho 6 doces raros aqui pra colocar o meu Greninja, entendeu? Pra colocar ele level 100. Eu podia focar em colocar meu Entei level 100. Só que eu quero colocar meu Greninja, porque é meu inicial, né? O inicial tem que chegar no level 100 primeiro, que todo mundo, entendeu? Mas tudo bem. Ó, vou usar aqui nele. Ele tá level 65, 68. Hydropump. Hydropump. Eu acho que eu vou trocar pelo Arte Shuriken. Ai, meu Deus, mas tem um Extra Sensorial. Pera aí, deixa eu ver só um negócio aqui. Movimento. Mas aí tem o Move Tutor lá no spawn, esqueceu? É, qualquer coisa tá bom. Mas tudo bem. É. Ó, eu tô com um ataque legal. Eu deixei o Arte Shuriken, só que eu acho que não é um ataque tão bom. Porque quando erra, só quando acessa só uma Shuriken, dá muito pouco dano, entendeu? Sim. Então é um ataque desperdiçado. Mas eu já tô aqui, meu querido. Ó, agora o nosso objetivo é achar Pokémon level alto, igual esse Furfru, tá ligado? Mano, esse Furfru é legal. Porque eu não sei como é que muda aqui no Minecraft, mas no jogo que eu joguei do XY, tinha como você mudar o pelo dele, cortar, entendeu? É, mas eu acho que aqui no Pixelmon não tem como não, velho. Tudo bem. Ó, eu vou usar aqui o Tirantar pra matar ele. E é nóis, meu querido. Vai, Tirantar. Mano, Tirantar é uma ótima aquisição pra esse time, cara. Logicamente. Ela tá abriu o bocão ali, velho. Abriu o bocão. Tô brincando. Nossa, não deu nada de dano nele. Calma, Entei. Pra ver que o Tirantar não é tão bom assim, né? Eu acho que eu vou usar o Entei, porque eu acho que o Furfur é normal, né? É, ele é tipo normal, Beleza, meu querido. Meu queridão, não vejo a hora de colocar. Ah, matei, beleza. Tá, deixa eu dropar tudo aqui que eu não vou precisar. E tem um boss pra cá, tem um Subway. Ah, ele tá aí embaixo, né? Ah, é o Sableye. Sableye. Saiba. Oh, o Sub é legal também pra gente colocar, o Sub. Ah, não, mas ele é chato de capturar, ele é muito chato de capturar. É, muito chatinho de capturar, mas ele é legal por quê? Porque ele tem uns ataques legais pra gente fazer. Ó, tem um Ponyta level 40 aqui, amigo. Olha, gostei desse Ponyta. Eu curti também, mas eu queria curtir também, gente. Ah, mas enfim, deixa eu tentar meu novo ataque aqui, ó, Hydro Pump, vai. Eita, ele errou. Ele errou. O quê? O que eu tava lembrando aqui é. Eu não sei se chegou a jogar. Você lembra quando no Pixelmon a Ponyta era toda quadrada? É, mano! Nossa, gente, quem jogou a primeira versão do Pixelmon, cara? Eu lembro que eu joguei a versão beta, Nicolas. Eu joguei a versão beta quando só tinha o Pikachu. Ó, só tinha o Charmander, Squirtle e Bulbasaur pra escolher, entendeu? Meu querido, eu joguei a PokéCube, mano. Ah, a primeira, PokéCube, quem nunca jogou? Grafitas, porque... Nossa, PokéCube era legal, mano. PokéCube. Quem lembra de PokéCube, gente? Tinha pra versão 152 do Minecraft. É, cara. Não, foi o primeiro mod que eu joguei foi nessa versão. Foi o PokéCube, o primeiro mod. Não, mas sabe o que me deixa triste de lembrar? É que eu joguei a primeira versão do Pixelmon, entendeu? Que lançou, que é o Pokémon Original. Que tinha dado uns negócios aí do YouTube, tá ligado? Porque parece que a empresa do Pokémon gostava muito do Pixelmon, entendeu? Tava pegando direitos lá. Mas é a primeira versão do Pokémon lá, entendeu? E meio que naquela versão só tinha o Pikachu, só tinha o Charmander e o Squirtle pro Bulbasaur pra escolher, entendeu? E eu sempre escolhi o Squirtle, porque eu sou muito fã do Squirtle, tá ligado? Pra liberar o Blastoise. Só que como era a versão beta, quando virava Blastoise, a textura tava bugada, tá ligado? Ele ficava todo branco. Aí crashava o Minecraft. Aí você não tinha como voltar no seu mundo, entendeu? Não era erro de OpenGL? Não, era erro do mod mesmo que tava no beta. Aí o, tipo, só todo mundo evoluía, menos o Blastoise. Que bosta, velho. O único Pokémon que você permaneceu quadrado ainda aqui no jogo, Nicolas, é o Venonat. É o. Não, tem mais, né? Não? Não, o Venonat eu acho que é o único que tá quadradão. É, aquela bola roxa, né? É, aquela bolinha roxa que tem lá no. É verdade. Nossa, triste. Mas tem uma versão que tinha. Ele tinha modo, só que acho que tá bugado, alguma coisa assim. Mas tudo bem, meu querido. É tanto Pokémon que os caras vão cuidar de um, tá ligado? Mas tudo bem. Ó, é tem um Fanf. Muito louco, tá ligado? É muito, muito da hora. Mas, mano, comenta aí se você jogou PokéCube. PokéCube era muito legal, né? O Healing era um. Nossa, quadradão. Que saudade do PokéCube, velho, sem caô. Sim, sim. Só que Pixelmon chegou pra dominar, cara. E Pixelmon dominou, cara. Mas Pixelmon é top pra caramba, né? É meio que o PokéCube é muito roubado, né? Porque você podia levar, tipo, 18 Pokémons no seu inventário pra lutar. Sim, velho. E o modo de batalha era bem estranho, né? Porque você tacava o Pokémon e colocava ele pra atacar. Direito, ele lutava sozinho, é, tá ligado? Ele lutava com o Pokémon que tivesse mais perto, alguma coisa assim. Na época que eu jogava, eu não sei se você chegou a pegar essa época.
Tinha um youtuber que se chamava Ninja Noob. Não sei se vocês acompanhavam. Nossa, acompanhava. Mano. Velho, ele era top, mano. Eu gostava ele demais. Ele era top demais, gente. Era muita... Mano. Nossa, é só quem jogou a época, gente. Quem tem a idade minha do Nicolas, mais ou menos assim, entendeu? É mais de 13 anos, vamos dizer assim. É só quem tem 400 anos que vai saber. Tô brincando. Não, 400 anos. Eu tinha 13 anos, vamos dizer assim. Pode ter pego a época. 12 anos. Eu vi isso quando tinha 8 anos, entendeu? O Nicolas deve ter visto quando tinha 6, então... Não, tipo... eu tava... Acho que... Não, era... Não, sei lá. Eu não sei, mano. Eu não sei, mas tudo bem. Ó, eu tô tentando achar aqui os pokémons, só que, meu querido, tá complicado achar os pokémons level alto, hein? Era bom a gente achar aquele dragão que spawnava aqui level 50, né, velho? Ah, é o nível... O... Aquele azulzinho. Sim. Mano... Tá, eu tô feliz que eu já peguei a Mega Evolução do Ampharos, que tava um Pokémon, gente, que a gente não conseguia ganhar. Ele era um Pokémon muito forte. Esse Pokémon é legal, é mano. O Gliga é legal da gente capturar. O Gliscor é legal, hein? O quê? Pera aí. Meu querido, eu tô gravando. Oh, quem tá gravando tem que... Calma, certo. Calma. Mano, por que tá no chão? Hã? Por que tá no chão? Porque ele spawna no chão. Ele spawna tanto no ar como no chão. Só que ele spawna na montanha. Ele spawna na montanha e desce. Entendeu? Só que eu não tinha reparado que ele spawnou, porque a gente tava conversando, aí eu tava de costas. Virei, ele tava... Você capturou já? Logicamente que eu tenho Master Ball, meu querido. Deixa eu ver. Tá em casa, tá no PC. Calma aí, tá no PC. Ai, meu Deus do céu, deixa eu dar TP na casa. Calma. Ah, não, velho. Caraca, velho. O título acabou de mudar, meu querido. E todo mundo, mano, o que era pra ser, tipo, nostalgia, tá ligado? É igual... O episódio do Avatar, que a gente ia capturar o Avatar e apareceu um Riolo, tá ligado? A gente capturou o Riolo e virou um tiro. Meu, que liriridão, mano. A gente tem um Rayquaza agora. Ai, eita, Nicolas, que pena, né, Nicolas? Ah, que pena o quê, meu parceiro? Que pena, né, Nicolas? O quê, que meu parceiro? Que pena, né, Nicolas? Relaxa, pô. Relaxa. Pedro, você pode ter quantos lendários você quiser, você não vai conseguir vencer. Ah, meu querido, você sabe que eu vou ganhar a final, né? Você sabe que eu vou ganhar. Fica suave, meu parceiro, fica suave. Você sabe que eu vou ganhar a final, meu querido. Pode dar uma relaxada, Pedro. Olha isso aqui, Nicolas, deixa eu ver os ataques dele aqui, calma. Ele é comum, ele não muda nada na natura, então, tipo, é bom, ainda bem que veio isso, porque é um lendário, é difícil dele spawnar, entendeu? Então, se ele vem com uma natura que não aumenta e diminui nada, é bom. Seria melhor se ele aumentasse special attack, mas é muito bom. Mas tudo bem, movimentos, vamos ver os ataques que ele tem. Ele tem Air Slash, ele tem Rash, nossa, o Rash é muito bom. Porque, pra quem não sabe, Rash, ele recupera a vida. Ah, ele tem Dragon Pulse e Dragon Dance. Legal. Mas a gente dá pra ir lá no Move Tutor, né? No spawn e mudar os ataques. Calma. Nossa, eu tô feliz. Ainda bem que eu fui rápido. Eu não tô feliz, não. Ainda bem que eu fui rápido capturar, senão o Nico certamente ia pegar ele. Porque ele também tem uma Master Ball, gente, pra quem não sabe. Eu ia tacar Master Ball, mano. Calma aí, calma. Move Tutor, Rayquaza. Ó, ele tem Fly, Extreme Speed, Crunch, Ascent Power, Scarface, Twister. Extreme Speed eu vou colocar, hein, mano. Que é um ataque muito bom. Ele sempre ataca primeiro, Extreme Speed. Dragon Dance, Crunch, Ancient Power. Ancient Power? Será que eu coloco Ancient Power? Ah, não sei não, né? Deixa eu ver os ataques aqui, ó. Ancient Power. Eu não sei se eu coloco no lugar do Air Slash. Não, vou deixar aqui o Ancient Power. Vou deixar aí quase assim mesmo, meu querido. Meu Deus do céu, velho. O quê? Tá triste, Nicolas? Eu estou impactado. Ah, Nicolas, eu te ajudo a pegar o outro, meu querido. Ah, isso aí. Vai que spawn no Rayquaza aí qualquer dia, entendeu? A gente ajuda, eu te ajudo. É, no caso eu peguei ele offline porque eu não soube. Deixa eu ser. Não, pertinho. Você tem que gravar, porque senão você tá usando game mod. Eu não, meu querido. Eu não faço essas coisas. Não, eu tem que gravar. Eu não tenho nem permissão. Tem que gravar pros seus inscritos ver. Tá, tudo bem, então. Inscritos meus e do Pedro, não sei se tem algum aí, pode ficar tranquilo, vou capturar um Rayquaza e vou vencer do Pedro afinal. Hashtag Team Nicolas, hashtag Team Nicolas.
Aham, uhum, segue de Chimpedo, galera. Você sabe quem domina aqui, né, gente? Tem o Tirantá. Bobo! Rayquaza. Meu time tá praticamente formado aqui, meu querido. Oh, ah, não, mas só esqueceu que você pode usar um lendário? Eu sei, ué. Eu só tenho um lendário, ué. O meu time, deixa eu ver, só falta dois no meu time pra me capturar. Qual é o seu time? Deixa eu ver o seu time. Tem tempo que eu não vejo seu time, é verdade, você não me mostra mais. Não, mas mais. O meu time, porque ele não tá aqui comigo, tá ligado? O meu time vai ser, se liga. O meu time vai ser, tchau, deixa eu pegar não, aqui. Não, você vai me mostrar aqui também, porque eu mostro todos os episódios, você nunca tá, me... Tá, eu vou mostrar aqui. Safado, eu percebi só agora. Vou te mostrar aqui porque eu sou humilde. Safado. Cadê? O meu falta é dois pokémons, hein, aqui, ó. Não, tem que mostrar, deixa eu ver. Cadê? Então aí, ó, o meu vai ser o Dartrix, ou melhor dizendo, a evolução dele. Aham. O meu vai ser o Charizard. Aham. O meu vai ser o Gastly. Aham. O Virizion. Não, Virizion, mentira. O Virizion ele só tá de por enquanto. Eu tô ainda em dúvida nele. Mas talvez seja ele. Vai ser, sem ser o Virizion, um Pokémon tipo gelo, o Mimikyu e o Yveltal. E o Yveltal. Ah, mas você sabe que o Virizion não pode entrar porque ele é lendário, né? Eu sei, meu querido. É, se você for colocar o Yveltal, então... Ah, eu tava pensando... Aqui, eu pensei em umas coisas ultimamente aí. O quê? O Mapmaker colocou na regra que poderia um lendário. Aham. Uhum. Mas ele não disse que poderia mais Ultra Beast. Mas Ultra Beast é lendário também. Não é lendário, é Ultra Beast, é Pokémon Ultra, é diferente de Pokémon lendário. Não, mas aí você tá, vendo aí, gente, as regras. Hashtag Ultra. Na verdade, a gente tem que ver isso aí também, né? Porque ele não colocou Ultra Beast. Mano, a gente tem que ir no portal da Ultra Beast também, cara. Sim, eu já entrei lá, só que eu saí rápido. E falar nisso, a gente não tá vendo mais nenhum portal aqui, hein? Ah, nove é tarde, velho. Tem um tempão, né? A gente tem que ir lá no ginásio de água, porque deve estar expondo tudo lá. Não, tinha uns cinco lá de água. Não, tinha uns cinco naquele dia. Foi o dia que você capturou o Virizion. É, foi o dia que capturou o Virizion, velho. Mano, é. muito bom. Mas enfim, gente, ó, se você gostou do Rayquaza, deixa o like aí, beleza? Eu não vou nele agora, por quê? Porque vai crashar meu Minecraft se eu voar, entendeu? Então, tipo, é melhor não arriscar. Não é melhor arriscar, entendeu? Porque... A gente tá com o comando de fly aqui no servidor ainda, entendeu? Pra quem não entendeu. Então, tipo, se a gente voa no servidor, o anti-hack vai identificar como se fosse hack, entendeu? Então, tipo, é bugado mesmo. Mas, enfim, gente, ó. Caraca, eu tô feliz por ter capturado o Rayquaza, hein, velho? Tô muito relaxa, feliz. Pedro, relaxa. Eu tô feliz demais, cara. Tô feliz demais. Na foba não, tá muito afobado. Olha aí, eu tô aqui no meio dele, ó. Ei. Você tá muito afobado, na foba não. Cala a boca, meu Rayquaza, que lindo que ele é, cara. Ou, Shiny é muito bonito, cara. O Shiny é preto, velho. Só que a gente não vai conseguir ele nunca nessa série, cara. É muito complicado. É tipo. Complicado. É hiper, mega, super não, blaster. Essa aqui foi muita cagada, porque ele tinha spawnado e eu nem tinha percebido. Mas sabe por que eu não tinha percebido? Porque o meu Game Shark tá desabilitado à procura de lendário. Eu esqueci de habilitar. Ainda bem que você fez. E eu fui rápido. Eu nem vi ele chegando, velho. Mano, ainda bem que eu fui primeiro que o Nicolas, cara. Muita sorte mesmo. Mas enfim, gente, ó. Esse vídeo já ficou por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa muito like, comenta aí embaixo até o próximo vídeo, que vai ser amanhã. E hoje, às 5h30 da tarde, beleza? Não esqueça de passar na Ultra Rocha também, que é o primeiro link da descrição, se você quiser comprar um servidor de Minecraft bem dedicado e super fácil de mexer, beleza? Até amanhã. Valeu, falou, fui. Tchau. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that we're sinking? I need to find